Você conhece o Observatório Nacional de Saberes e Práticas Tradicionais Complementares e Integrativas? É isso mesmo. Uma parceria do Ministério da Saúde com a Fundação Oswaldo Cruz foi importante para a implementação de um observatório nacional para estudar, acompanhar e produzir documentos importantes sobre as práticas tradicionais, complementares e integrativas. O Observatório Nacional, mais conhecido como ObservaPix, tem produzido diversos documentos importantes para os gestores, inclusive nesse momento de pandemia, além de informações sobre a implementação dessas práticas em todo o país. Vá no site deles, acompanhe as informações do ObservaPix.